beautiful woman. I felt it deep inside, beautiful woman. People are talking me down, beautiful woman. You try to tell me what's right, the road gets longer. You turn all gray into white, oh, oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside. Bom dia, minha gente! Como vocês viram aí, o dia tá friozinho, gente. Voltou o frio aqui na minha cidade com força. Foi domingo. Sexta-feira, eles falaram que na próxima semana teria uma frente fria. Tire queda, gente. Segunda-feira já amanheceu bem frio. Hoje é terça, tá mais frio que ontem, tempinho fechado. Mas vamos começar a semana, né? Eu acho muito mais fácil quando tá calor pra me alimentar, assim, mais sequinho, sabe? Pra me fazer um déficit calórico menor, né? Comer menos e concentrar poucas calorias no meu corpo. Então, eu invisto em frutas, bastante salada e tudo mais. Mas no frio eu acho muito difícil, de verdade. Eu já falei isso com vocês, né? Mas vamos ver como é que vai ser essa semana. Quero fazer atividade física, né? Continuar fazendo. Hoje é terça, não gravei ontem pra vocês. Segunda-feira, gente, é o dia mais corrido pra mim na minha vida, sabe? Porque é dia de faxina, as crianças estão no horário agora que tá, assim, me cobrando demais. Porque se passa muito rápido, gente. Eu levo elas uma hora. E aí, quando é 3:30, eu já tenho que buscar. Então, assim, sabe? E eu levo a pé, né? Então, é um tempo, assim, muito certinho. Tem muita correria. Então, eu acabei não gravando ontem pra vocês. Mas ontem eu não comi besteira. Eu comi certinho. Só não gravei mesmo, falta de esquecimento. Eu não comi salada ontem, porque eu não fiz. Eu comi o que tinha de sobra do almoço do domingo aqui. E foi isso que eu comi, tá? Mas enfim, estamos começando mais um Diário da Dieta. Vamos essa semana juntas de novo pra gente se inspirar, tá bom? Buscando aí uma alimentação saudável, né? Viver saudável, tá? E viver saudável é você não ser presa a peso, tá bom? É você fazer uma reeducação alimentar da qual você goste, da qual você não restringe a nada, não passe fome, não passe vontade, né? Não fique se privando, não fique se martirizando, porque isso não é ser saudável, tá bom? Por isso que eu, Fran, optei fazer reeducação alimentar, porque a Fran não segue padrão de dieta, não restringe nada da vida dela, porque eu já tive compulsão alimentar, eu tenho ansiedade e eu cuido disso todos os dias, porque isso é um cuidado constante, né? Então, por isso que eu não me privo e não fico tão apegada à balança. O dia que eu me libertei da balança foi a melhor coisa que eu fiz. E por isso que eu falo com vocês para se libertar também da balança. Porque tem gente que se pesa até todos os dias e vive numa constante ansiedade, né? Porque quer ver os resultados rápido e tem corpo que o resultado não é tão rápido assim. Então vamos com calma, vamos tentar se libertar e vamos no nosso tempo respeitando cada corpo aí, tá bom? Então é isso. Eu passei meu cafezinho como vocês viram, tava esperando as crianças acordarem, Radassa já acordou. Eu vou lá colocar a mesinha de café, enquanto isso Maria também vai acordando, tá bom? Bom, gente, hoje meu cafezinho vai ser bem simples, ó, temos aqui mamão, queijo Minas, aí eu esquentei ele na frigideira, dei uma esquentadinha nele e cafezinho sem açúcar, tá? Esse vai ser meu cafezinho da manhã. Bom, gente, tomei meu cafezinho como vocês viram e logo já fui colocar a minha cinta. Coloquei uma roupa bem quentinha hoje, que a gente tá frio, viu? E coloquei a minha cinta. Deixa eu levantar aqui, ó. Ó, já coloquei aqui a cintinha, tá vendo? Aí coloquei o gel, né, liporedutor, fiz uma mini massagem e aí coloco a cinta, gente, ó. Ai, gente, eu gosto tanto da cinta RV Fit e eu mostrei pra vocês, né, num vlog aí que eles lançaram agora uma cinta terapêutica também pra quem sente dores nas costas, dores lombares, tem problema na coluna. Essa daqui é uma cinta redutora de medidas, né? Ela realmente reduz essa medida aqui da barriga e eu gosto muito, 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 muito dela, gente, ó. Então ela fica debaixo da roupa, nem dá pra ver que você tá de cintinha e aí você pode fazer o seu serviço comum, gente, eu amo ela. Então agora eu tenho muita coisa pra fazer aqui em casa. Vamos começar o dia rápido, porque assim, a hora de manhã passa num piscar de olhos, né? Almocinho de hoje, gente, bem caprichado hoje, todo fresquinho. Eu fiz carne moída, coloquei 2 colheres de feijão, 2 de arroz, abóbora e saladinha de pepino, tomate e alface, tá bom? Bom, gente, sumi depois do almoço, né? Mas o que acontece? Recebi visita aqui em casa à tarde. Então, acabei tomando café com eles e esqueci de mostrar, mas aí eu comi pão com manteiga e café acompanhando eles, tá? Aí agora eu aproveitei e fui no supermercado pra fazer a feira da semana.
Eu aproveitei, gente, e fui fazer a feirinha da semana, porque eu, semana passada, como eu consumi bastante fruta e bastante legume, as crianças também, acabou que as frutas acabaram e os legumes também, assim, tem pouca coisa, sabe? E aí hoje, lá no supermercado BH, tava tudo em promoção. Meu pai me ligou e falou, Fran, tá tudo em promoção aqui no BH de fruta e verdura. E ele sabe que eu gosto, que eu compro bastante, né? Aí eu aproveitei, ó, e fiz uma feira caprichada. Aqui eu comprei Yakult pras meninas, que elas gostam bastante. Esse aqui de uva do Bob Esponja e esse aqui normal, tá? Daí eu comprei abóbora. A abóbora ficou em R$1,90, esse pedaço aqui. Eu não comprei inteira, gente, porque senão acaba perdendo, né? Yes. A batata... Oi, amor. A mamãe comprou isso e isso. Mamãe comprou pra vocês. A mamãe comprou esse. É o desenho dele, né? É. Daí, gente, a batata tava R$1,59 o quilo, tava num preço bem bom. Aí, gente, não tem o preço aqui, porque lá no BH vai passando direto na notinha. Mas tava R$1,59 o quilo da batata. Aí eu comprei melão, o melão tava R$4,98 o melão, tá? A manga também tava R$1,59 o quilo, aí eu comprei manga. O brócolis tava saindo a R$3,99 cada, daí eu já peguei dois de uma vez, tava bem grande, bem bonito, ó. E tava R$3,99. Já eu já peguei dois de uma vez. O repolho tava saindo a R$2,98 quilo. Aí eu peguei esse aqui bem grandão, ó. Bem, eu amo fazer repolho com tomate. O mamão, gente, tava saindo a R$2,98. Eu comprei um só, porque eu tenho um ali na geladeira grande. Então, senão perde, né? Cuidado, amor. Aí a cebola também tava R$1,59. Aí eu peguei um tantinho bom. A maçã tava R$2,98, a maçã Fuji. E olha o tamanho dessa maçã, gente, ó. Que bonita. Aí eu peguei aqui. O tomate tava R$1,59 também. Esse aqui é o italiano. Aí eu peguei ele mais verdinho assim, porque eu tô com uns bem maduros na geladeira pra não perder, né? Aí eu peguei mais verdinho. A cenoura tava R$2,98 também. Aí eu peguei um tanto que bom de cenoura. Comprei uma cartela de ovo que saiu a R$10,50. Normalmente... Oi, amor. Porque você ama brócolis, não é? E a Dadaça não? A Dadaça também ama brócolis. Isso. E isso que a mamãe comprou. Gosta disso? Esse é repolho. Esse a Dadaça não gosta. Esse eu gosto. Né? Você gosta, né? E aí, gente, o ovo, normalmente, eu compro a R$15, R$16. Hoje tava 10. Aí eu aproveitei e comprei, né, um pente com 30. E também comprei essa carne aqui, ó. Tem muito tempo que eu não como bife de boi, porque assim... Eu não sou muito chegada à carne vermelha, sabe, gente? Eu como muito esporadicamente, assim, muito raro. Aí eu vi lá esses bifes, me deu vontade de comer. Eu falei, ah, vou levar uma. Bife de saiu, carne vermelha? É, bife de boi. Aí saiu a R$15,59, tá? O valor total, gente, disso daqui, deixa eu ver se eu acho a notinha. Foi, eu acho que R$80. Tá aqui a notinha na minha mão, ó. Mas assim, foi uma feira bem completa, né? Aí saiu a R$80, ó, tá? Essa seria, é, achei que valeu bastante a pena. É carne, meu amor. Eu vou deixar até fora da geladeira que eu vou fazer amanhã no almoço. Então é isso, gente. Ó, essa foi a feirinha aqui pra nossa reeducação alimentar essa semana. Bastante fruta, bastante legume. É cenoura, Flor. Mãe, você pode dar nome? Cebola? A mamãe só trouxe. Ainda acabou o Danone? Acabou. Ah, eu não sabia. Mas sai na vovó. Cebola? Isso é tomate, filha. Agora, gente, eu vou guardar esse aqui tudo, porque hoje é dia de igreja. É maçã. Daí eu vou guardar tudo aqui e aí vou pra igreja. Hora da janta por aqui. É, filha. Bom, gente, hora da janta por aqui. Temos abóbora, carne moída, feijão e saladinha, tá bom? Bom dia, gente. Começando com um cafezinho reforçado. Vou sair agora pela manhã. E aí, quando eu saio pela manhã, gente, eu chego depois do almoço. Então tem café sem açúcar, pãozinho com ovo e mamão, tá bom? Bom dia, gente! Hoje não deu nem pra dar bom dia, né? Eu já levantei na pressa. Hoje eu fui resolver algumas coisas no centro, gente. Tá assim, mega frio. O tempo na minha cidade aqui virou. Semana passada tava muito calor, gostoso, delicioso. E essa semana um frio de lascar, gente. Hoje ainda tá chovendo toda hora. Mas eu tinha que ir no centro hoje resolver algumas coisas. Aí eu falei, eu vou de manhã, porque... Por mais que é corrido, gente, eu prefiro ir de manhã, porque de tarde eu tenho tempo pra fazer as minhas coisinhas aqui em casa, né? Já cheguei, já vou fazer o meu almoço, ó. Brócolis teremos hoje, da feirinha que eu fiz ontem. Nossa, gente, fiquei tão feliz daquela feira ontem, porque as coisas estavam num preço tão bom. E aí eu pude me esbaldar fazendo a feirinha, né?
Aí, gente, eu gostei bastante, porque as coisas estavam tudo fresquinhas, sabe? E com preço muito bom, valeu muito a pena. Aí agora eu vou fazer brócolis, que as crianças amam, e eu também. Eu gosto mais ainda. Você gosta muito, né, filha? Sim. E aí sobrou uma carninha moída de ontem, que eu fiz carne moída, sobrou. Eu vou fazer cenourinha, vou colocar no meio da carne moída, eu amo, ficou muito bom. E aí aproveita o restinho da carne e faz um novo legume, né? Então é isso, o arroz e feijão já tenho pronto, que sobrou de ontem. E aí só vou fazer essa inteirinha mesmo, faço um omelete e aí tá pronto o nosso almoço. Omelete de quê? Omelete. Então agora eu vou fazer o almoço aqui, tá? Bom, gente, hora do almoço por aqui. Hoje eu fiz a cenourinha que eu falei com vocês com carne moída, né? Aí aqui tem duas colheres de arroz, duas de feijão, brócolis no vapor e um ovinho pra acompanhar, tá bom? Bom, gente, hora da janta por aqui. Temos cenourinha com carne moída, brócolis, nuggets, feijão e abóbora, tá bom? Bom dia, gente. Quinta-feira começando com essa cara, ó, de sono e cansada. Gente, acordei 7h30 hoje. Tava lá no computador arrumando algumas coisas. Hoje eu tenho que sair de tarde. Aí vocês sabem, um dia que eu tenho que sair de tarde ou de manhã, minha vida se torna uma correria, gente. Tô aqui passando um cafezinho. Maria já tá ali na mesa esperando café. Né, Flor? Mariazinha acordou cedo hoje. Normalmente elas estão acordando 8h30, 8h40. Hoje Maria acordou, era 7h15, acordou bem cedinho. Eu fiquei na cama com ela um pouco. É, quando foi 7h30, eu me levantei, fui ao banheiro como de costume. E depois fui lá pro computador, acabei não fazendo o LPF, gente. Hoje não vou fazer, não. Essa semana tá sendo uma semana bem assim, sabe? Depois eu quero até conversar com vocês. Mas é, tem vezes que a gente cria uma expectativa tão dia, uma expectativa tão grande na semana ou no dia. E parece que aquela semana que você cria mais expectativa, parece que é a semana que mais... Você se frustra, né? Oi, amor. É? Fez assim? É, meu amor. E essa semana tá sendo uma semana muito corrida. E na qual eu não me orgulhei. Semana retrasada, eu consegui fazer tudo que tava nos planos, né? Quanto à alimentação. E essa semana eu não consegui. É, vocês se sentem assim? Vocês se sentem assim também? Quando você tem semanas que você levanta e fala, não, essa semana eu vou fazer isso, vou fazer isso, vou fazer isso. Cria aquele tanto de expectativa. Quando você não consegue fazer nada, parece que é uma semana que você faz tudo errado. Não sei, gente, é esse sentimento que eu tô sentindo, sabe? Não sei. Enfim, passei o café, vou ver o que eu vou tomar de café da manhã e já mostro pra vocês, tá? Prontinho, gente, café tá aqui. Tem um pouquinho de pão esparramado aqui que alguém esparramou, não é mesmo, mocinha? E aí eu fiz hoje um pãozinho integral na misteira com mussarela. Um só, gente. Dobrei ele aqui ao meio, tá? E fiz na misteira com mussarela, mamão, cafezinho sem açúcar. E a mamãe igual eu. Isso aí. Bom, gente, hora do almoço por aqui. Hoje fiz arroz e feijão fresquinho. Coloquei duas colheres de sopa, couve, beterraba e ovinho aqui, tá bom? Esse vai ser meu almoço de hoje. Bom, gente, hora do meu lanche da tarde, e como eu vou sair agora à tarde, eu vou fazer um lanche antes, né? Eu fiz uma panquequinha de banana, hoje eu fiz com canela, tá? E aí vai ser o meu cafezinho, a panqueca de banana e café, tá? Jantinha, gente, temos cenoura, brócolis, beterraba, feijão, duas colheres de feijão e nuggets feito na airfryer, tá bom? Bom, gente, pós-janta por aqui, já passou um tempinho que eu jantei, uma hora e meia mais ou menos. Daí eu vou comer uma maçã, porque me deu vontade de comer doce. Então, eu vou terminar a minha noite comendo uma maçã, tá bom? Bom dia, gente! Estamos começando nossa sexta-feira. Eu tô assim com um rostinho mais vermelho, gente, porque do tratamento que eu fiz ontem na Rayane, né? Ontem eu fiz peeling. Então, o rosto fica vermelhinho uns 2, 3 dias, tá vendo? Depois passa. Mas eu já fiz o skincare, já bisuntei de protetor solar. Que quando você faz peeling, né? Pra clarear a pele, ele que tirou, gente, é mesmo melasma. Eu só tô com melasma aqui na testa, o resto saiu tudo. Eu tinha melasma em toda essa região, na testa todinha. Meu rosto era muito manchado, tirou tudo. Nossa, melhorou demais a minha pele. Mas enfim, né, gente, hoje é sexta-feira, último dia da semana, né? E ontem eu tive que ter uma conversa comigo mesma, sabe? Ontem eu tive que entrar pro meu quarto e ter uma conversa comigo mesma. E eu vou falar com vocês quais eram os meus pensamentos, qual o sentimento que eu tava sentindo e o perigo de sentir isso. E eu vou contar tudo pra vocês o porquê que eu comecei a sentir esse sentimento. Depois que eu mesma conversei comigo,
O meu esposo, gente, antes de ser meu esposo, de ser meu amante, de ser o meu tudo, ele é meu amigo. E assim, aqui em casa, tudo que ele passa, ele me conta. E a mesma coisa, tudo que eu passo, eu conto pra ele. Todos os sentimentos que a gente tá sentindo, a gente fala um pro outro. Realmente, a gente é um amigo do outro, assim, de verdade. Eu posso dizer que o meu esposo é o meu melhor amigo, tá? Então, assim, eu falo, conto tudo pra ele. A gente não sabe, é nós dois, assim. E aí, eu desabafei também com ele o que eu tava sentindo, o jeito que eu tava. E, nossa, a gente teve uma conversa muito gostosa. E eu dormi muito, muito mais calma, muito mais relaxada. E eu vou contar pra vocês tudo o que aconteceu. Eu passei o café, as crianças estão dormindo. Enquanto isso, a gente vai conversar. Vamos lá. Bom, vamos lá. Bem papo de amiga. Sentei até aqui no chão mesmo. E vamos lá, gente. Quanto ao sentimento que eu tava sentindo essa semana. Essa semana, eu comecei a sentir uma tristeza muito profunda, tá? Quanto à minha alimentação, à minha reeducação alimentar, ao meu peso. Eu comecei a sentir uma tristeza muito grande. E juntou que essa semana eu não consegui fazer aquilo que estava previsto, né? É como eu disse pra vocês, eu fiz uma expectativa muito grande dessa semana, porque semana passada eu tive uma semana da qual eu consegui fazer atividade física quase todos os dias, eu me alimentei de forma super limpa, tava muito orgulhosa de mim. E aí, essa semana eu não consegui fazer nada disso, né? Eu tive visitas aqui em casa 2 vezes na semana, então acabou que eu fiz café pra visita, mandei comprar pão, comi pão com a visita. Não que isso esteja errado, mas eu tava achando aquilo errado nessa semana, né? E aí eu comecei a me cobrar, né? Eu estou infeliz com o meu peso, com o que eu tava vendo no espelho? Não, eu não tava infeliz. Mas eu comecei a me cobrar demais, porque eu tenho que emagrecer, eu tenho que emagrecer, eu tenho que emagrecer. E aí, gente, eu comecei a me sentir triste, me sentir frustrada, me sentir incapaz. Tive crise de ansiedade, tá? E por pouco eu não tive compulsão alimentar, de tanto me cobrar. E Fran, por que você tá se cobrando assim? Gente, foi o que tá acontecendo, é que... Como eu disse lá no início da minha reeducação alimentar, lá onde eu ainda nem era amadurecida na alimentação, porque a minha cabeça, quando eu comecei a reeducação alimentar, e a minha cabeça que eu tenho outra, hoje é outra completamente diferente, porque eu amadureci nesse meu hábito, né? Eu vi que não era só uma dieta, que era um estilo de vida para seguir para a vida toda. Então hoje a minha cabeça é totalmente transformada por conta disso. Mas eu me vi me cobrando dessa forma, porque, como eu disse lá, né, no início, que a minha meta, que o meu objetivo era chegar a 55 quilos, eu tô sendo cobrada demais da conta, mas muito mesmo, gente, eu não tô falando pouco, não, tô sendo cobrada demais pra mim emagrecer, tá? Tem pessoas que falam, Fran, você tem que parar de comer, Fran, você tem que emagrecer, Fran, você tem que chegar a tal peso. E isso começou a entrar aonde? Dentro do meu coração, de tanto eu ouvir, eu tava numa fase tão gostosa da minha vida, depois que eu fiz a minha cirurgia, que eu passei pelo Covid, né? Pra quem não sabe, eu tive coronavírus, toda a minha família, depois que a gente pegou Covid, ficou isolado, eu passei muito mal no Covid, foi um momento muito tenso da minha vida. Logo depois eu descobri que eu tava com pedra na vesícula e eu tive que fazer uma cirurgia às pressas, porque o jeito que as pedras estavam tampando o meu canal. E aí eu tive que fazer uma cirurgia à pressa. E aí depois dessa cirurgia, eu mudei totalmente a minha cabeça. Eu tava vivendo um momento tão especial da minha vida. Eu falo isso e eu me emociono, gente, porque lidar com pessoas não é fácil, né? E todo mundo sabe disso. E aqui que eu escolhi expor a minha vida, eu sou cobrada demais. E eu tava num momento tão feliz na minha vida, tão feliz comigo mesma, me achando bonita, sendo feliz com aquele peso que eu tava. E tipo assim, cada dia mais eu venho recebendo isso, cobrança, pressão na minha vida. Eu até, juro pra vocês, gente, eu até pensei em desistir de fazer o diário da dieta aqui, parar com o diário da dieta, não gravar mais, porque eu comecei a ficar doente, sabe? E essa semana foi o pico mais alto, da qual eu tava me cobrando, me achando incapaz. Cara, olha tudo que eu já conquistei, e eu não tava vendo isso, parece que eu tava colocando uma viseira de novo na minha cara por conta da cobrança das pessoas, sabe? E assim, gente, eu sei, tá? Tem mais gente me apoiando do que gente me criticando, eu sei disso.
Mas é muito difícil, várias pessoas sempre falando a mesma coisa pra você, aquilo vai entrando dentro do seu coração. E foi o que começou a acontecer comigo essa semana. Eu fiquei doente, gente. Doente, de verdade. Eu fiquei doente, eu fiquei depressiva, eu fiquei ansiosa, eu fiquei nervosa, eu fiquei... Assim, eu tentei ser forte o máximo nos vídeos, sabe? No Instagram. Mas por dentro, eu tava morta. Eu tava me sentindo um lixo, tá? De verdade. Mas por quê? Porque das pessoas. Porque eu estava deixando aquilo que as pessoas pensam entrar na minha vida. Essas cobranças. E aí, quando foi ontem que eu cheguei da doutora Rayane, eu comi aquela panqueca e fui pra doutora Rayane. Quando eu cheguei aqui em casa, me bateu aquela tristeza tão grande. Eu tava me cuidando, eu tava feliz lá na Rayane. E aí, quando eu cheguei aqui, me bateu aquela tristeza forte. Eu falei, não, eu não posso ficar assim. Eu fui pro quarto, conversei comigo mesma, né? E aí eu me perguntei, você quer isso mesmo? Você quer tanto chegar a 55 quilos assim? Você tá infeliz mesmo com seu peso? Tirei a minha roupa, me olhei no espelho, olhei tudo que eu tava vendo, me pesei na balança de novo. Abri meu guarda-roupa, olhei todas as roupas que eu tinha desejo de colocar e eu não cabia, e hoje eu caio e ainda fica larga, tá? E olhando aquilo tudo, tudo, peguei meu celular, comecei a ver fotos minhas antigas de quando eu tava com 73 quilos, bem acima do peso, olhando aquilo. Olhei também fotos de quando eu cheguei a 57 quilos, que foi meu peso mínimo. Olhei também tudo. E ali eu comecei a chorar, gente, comecei a chorar. Orei, pedi a Deus pra me dar forças. E dali eu falei, isso não tá certo. Não tá certo, porque eu tô me sentindo bem, tô me sentindo bonita, tô feliz com a minha alimentação. E por conta das pessoas eu quero mudar tudo que eu tô vivendo. Isso não tá certo. Aí, gente, saí do quarto, tomei um banho bem quente, jantei com a minha família. Fiz as crianças dormirem. E aí quando foi na hora de dormir eu deitei e conversei com meu esposo. E ele falou comigo assim, Fran... Você tem que ser aquela pessoa que você sempre diz. Que antes de você olhar o que as pessoas estão falando, você tem que olhar o que você quer e o que tá bom pra você e de como você tá feliz, né? Ele disse, você já conseguiu eliminar 17 quilos, uma coisa que você nunca tinha feito. Você tá linda, você se acha bonita, você gosta de você nas suas roupas. Se você quer emagrecer mais, por você, então faça mais exercício, evite, corta tudo, corta até os seus finais de semana, isso aí vai ser uma coisa sua, mas isso tem que vir de você, né? Agora, se você tá feliz com a sua alimentação, se você acha que tá indo bem o seu processo, né, do jeito que você sempre fala, respeitando o seu corpo, respeitando o seu momento, então continua, não fica sofrendo, não fica se sentindo incapaz, você é muito capaz, né? E aí ele começou a me falar tudo isso, gente. Aí eu dormi, quando foi hoje de manhã eu acordei. E eu falei, não, isso tem que mudar, né? Eu disse que eu quero sim chegar na casa dos 50. Não 55 quilos, não é mais o meu projeto de vida. Os 55 quilos, gente, é o que estava previsto no meu IMC. Mas quando eu cheguei no meu peso de 57 quilos, eu não estava feliz. Eu fiquei estranha. Tava num peso mínimo, mas eu não estava bem comigo mesma. Foi por isso que eu optei fazer atividade física, para transformar meu corpo. Porque realmente eu fiquei assim, chupada, gente. Eu fiquei seca, eu fiquei muito estranha, sabe? E aquela pochetezinha de grávida, né, que fica de toda mãe de cesariana, mesmo eu estando com 57 quilos, que eu era assim, que eu tava seca, eu perdi tudo, gente, até meu bumbum, eu tinha perdido tudo, eu fiquei magrinha, e o pouquinho da pancinha permanecia lá, e o meu corpo ainda era mais feio, porque eu perdi coxa, perdi bunda, perdi tudo. E depois que eu comecei a fazer atividade física, meu corpo se transformou, muitos de vocês falaram, nossa, Fran, como que seu corpo tá bonito e tudo mais. E aí eu tava tão feliz, de repente eu deixei isso acontecer comigo, por conta do que as pessoas estão falando. E isso é uma coisa muito séria, porque eu comecei a ficar doente, tá? E por que que eu resolvi falar isso aqui? Tem gente que fala que eu falo demais, né? Tem gente que fala assim, nossa, seus vídeos são bons, mas você fala demais. Ô, gente, mas eu tenho que falar, porque aqui vocês são minhas amigas, né? E eu sei que muita gente passa por isso também. Eu sei que tem muitas de vocês que às vezes tá feliz com o que tá vendo no espelho, tá feliz com a alimentação que tá fazendo, e vem sempre uma pessoa pra criticar, pra falar, sabe? E aí você acaba ficando naquela
doente de novo, com crise de ansiedade, talvez com compulsão alimentar de novo, e aí você começa a ficar doente, entra num poço sem fundo, recupera todos os quilos que você perdeu, se sente a pior pessoa do mundo. E, gente, isso não pode acontecer, né? Então, a partir de hoje, de verdade, as pessoas que querem que eu emagreça mais, as pessoas que querem que eu chegue a 55 quilos, eu acho melhor trocar de canal. Porque eu não vou me forçar a nada, tá? Eu não vou fazer desafio, eu não vou fazer nada disso, tá bom? A Fran aqui vai viver uma vida saudável acima de tudo. E esse saudável, no momento, é cuidar de mim. Eu não quero mais ter compulsão alimentar. Eu não quero mais ter crise de ansiedade. Eu não quero mais chorar por me achar incapaz de não estar emagrecendo mais, sabe? Sendo que eu estou feliz. O que eu quero fazer, e vocês sabem disso, é praticar atividade física todos os dias. É olhar pra mim mais um pouquinho. E é ter uma alimentação completamente gostosa e saudável. Se eu sentir vontade de comer fruta só à tarde, eu vou comer só a fruta. Mas se um dia eu sentir vontade de comer um pão, eu vou comer um pão, né? E vou parar de me criticar por isso. Porque é isso que eu prego aqui, gente. Nada é proibido, a gente tem que viver saudável, né? A gente passou por uma fase muito difícil desse Covid, que todo mundo gerou ansiedade, muitas pessoas sofreram com isso. Eu também sofri. Então, agora que tá aliviado, que a gente tá bem, eu, por causa das pessoas, eu vou me tornar essa pessoa doente que eu nunca queria ser? Não, eu não vou fazer isso, tá? Então, eu quero buscar uma vida saudável aqui. Além de tudo, além de emagrecimento, além de perder muito peso, eu quero uma vida saudável. E para as pessoas que me cobram um corpo perfeito, eu não tenho corpo perfeito e eu não vou ter esse corpo perfeito. Para mim ter um corpo perfeito, eu teria que fazer uma cirurgia para tirar, porque quem fez cesariana sabe como que fica, né, o pós-parto. Então, eu não pretendo fazer cirurgia, eu quero continuar com o meu corpo do jeito que ele está, buscando a minha melhor forma, tá bom? Eu não sou hipócrita, por isso que eu tô fazendo atividade física, pro meu corpo melhorar cada dia mais. Mas ele não vai ser um corpo perfeito. Então, por favor, as pessoas que estão me cobrando um corpo perfeito, parem de fazer isso, não só comigo, mas com as outras pessoas também. A perfeição, ela só vem de Deus. E se você gosta de ver corpo perfeito, então você segue corpo que você acha perfeito, tá bom? Eu não sou perfeita, minha comida não é perfeita, minha alimentação não é perfeita, o meu corpo não é perfeito e eu não posso mudar isso num piscar de olhos. E eu não vou me tornar uma pessoa doente também por conta disso. Tá bom? Eu não quero. Eu amo ser feliz, eu amo ser alegre, eu amo compartilhar com vocês das minhas alegrias, das minhas vitórias, das minhas conquistas. Eu tô numa fase tão feliz na minha vida e eu não quero deixar isso ficar triste por conta de pessoas, tá bom? É esse meu desabafo, gente. Você que tá aí do outro lado, que eu sei que passa por isso também, por favor, não fique doente por pessoas, tá bom? Não fique se cobrando tanto dessa forma, não. Deixa fluir que vai dar certo. Vamos dar o nosso melhor, vamos sempre fazer nossas comidinhas saudáveis, que vai dar certo sim, mesmo que a longo prazo. Mas vamos fazer o nosso melhor, sem ficar doente, sem se culpar tanto, sem ter tristezas em nosso coração. Vamos viver felizes e unidas aqui pra gente conseguir, tá bom? E sério, gente, eu cheguei a pensar mesmo em parar com o diário da dieta, de tão triste que eu tava, Eu falei, eu vou parar de mostrar minha alimentação pra mim poder viver um pouquinho. E depois eu pensei, não, eu ajudo tantas mulheres aqui com isso, né? Porque eu era uma pessoa triste, eu era uma pessoa frustrada, que sofria de compulsão alimentar, que sofria de ansiedade, né? E eu consegui mudar isso tudo, e graças a Deus. Então eu ajudo tantas mulheres, eu falei, não. Por um grupo pequeno, eu não vou fazer um grupo tão grande, tão lindo que me acompanha. Porque pra mim é uma coisa tão simples mostrar minha alimentação, mas eu sei que ajuda muita gente. E eu vou continuar aqui sim, com a minha alegria, com os meus pratinhos gostosos, com as minhas receitinhas, mas do jeitinho da Fran, tá? Então se você gosta do jeitinho da Fran, continua aqui comigo, me abraça a causa e vamos junta. Agora é aquilo que eu falei, se você não tá feliz com a minha alimentação, não tá feliz com o meu peso, quer um corpo melhor, é só parar de me seguir, infelizmente, gente. Eu não quero levar tristeza pra ninguém e não quero que ninguém me traga tristeza também. Então, é isso. Agora eu vou lá preparar um café bem gostoso, começar o dia com as minhas filhas, essa sexta-feira abençoada, em nome de Jesus. Olha que cafezinho mais gostoso, gente. Hoje eu tô fazendo aqui banana quente. Eu pego a banana, divido no meio, boto canela e aí eu coloco na frigideira e deixo dar essa pequena douradinha. A gente, fica muito bom. E banana, ó, banana, pão. Passei um pouquinho de manteiga e tostei também na frigideira, tá? E cafezinho sem açúcar, ó. Esse vai ser meu café da manhã de hoje. Bom, gente, hoje amanhã tá corrida por aqui. Então a única coisa que eu fiz pro almoço hoje foi o macarrão. As crianças estavam me pedindo pra fazer, então eu acabei fazendo hoje, tá?
Aí fiz aqui macarrão parafuso com um pouquinho de calabresa. E vai ser o meu almoço aqui. Eu coloquei cerca de 5 colheres de sopa de macarrão, tá bom? Ô, gente, eu tô aqui trabalhando no serviço da casa, até descabelada aqui. Agora eu vim aqui pro computador. Sobre a conversa que a gente teve de manhã, não é que eu vá desistir das coisas que eu quero, tá? Eu vou continuar em busca, sim, de melhorar meu corpo cada dia mais, de ver o meu corpo da forma que eu quero ver, tá? Eu quero isso, eu não vou desistir disso. Eu só falei aquilo porque eu não quero ficar nessa pressão da balança só porque as pessoas estão me cobrando, entende? Eu vou ficar ligada no que eu tô olhando no espelho. Eu quero me ver no espelho, gente, da forma que eu me sinto, assim, maravilhosa, sabe? Eu quero e eu vou buscar isso. Fran, como que você vai buscar isso? Eu vou tentar fazer o meu melhor na minha alimentação, porque a gente sabe que, assim, gente, 90%, porque às vezes as pessoas acham que é exercício, que é malhar demais, que é não sei o quê. Gente, 90% pra você emagrecer e pra você ter um corpo legal é a alimentação. Os 10% é o exercício, tá bom? Isso é de fato, não adianta você ficar 3 horas na academia se você vai comer de forma errada todos os dias. Você não vai obter respostas, né? Então tem que ser um combo, né? Tem que ser alimentação, água, exercício, tudo. Eu também vou continuar complementando com a minha cinta RV Fit, que me ajuda muito no meu corpo. Então, assim, vai ser um combo. Eu não vou desistir do meu objetivo, que é ter uma melhor forma pra mim me sentir bem, tá? O quê? Ah, você quer um pedaço? Aqui. Então, assim, vai ter semanas que talvez eu vou pegar mais leve na alimentação, vai ter semana que talvez eu vou querer fazer alguma coisa pra acelerar o meu metabolismo, mas de forma natural, de forma que flua, sabe? Tipo assim, ah, hoje eu acordei assim, eu quero fazer tal coisa, eu tô inspirada pra fazer tal coisa, daí eu vou fazer. Mas o dia que não der, a semana que não der, eu não vou ficar frustrada porque não deu, vocês me entendem? É isso que eu quero passar pra vocês, que eu não vou ficar nessa prisão da balança, que muitas pessoas são presas a balanças, sofrem por conta da balança, eu não quero sofrer mais. Eu já tinha parado de sofrer, já era uma coisa que eu tirei da minha vida, eu não sou mais presa à balança, e isso tava voltando por conta de cobranças, por conta disso, sabe? Eu quero sim buscar minha melhor forma demais da conta, porque eu quero me sentir bem, eu quero me alimentar bem, eu quero viver de forma saudável, e o quanto mais eu conseguir vai ser melhor pra minha autoestima, vai ser melhor pro meu eu também, né, pra ver a minha capacidade, pra ver onde eu posso ir, né, vou continuar assim, gente, buscando, vocês vão estar aqui comigo sempre, talvez vai ter semanas que eu vou fazer um detox, talvez vai ter semanas que talvez eu vou fazer um outro tipo de coisa pra acelerar o metabolismo, mas que flua natural no meu dia a dia, nada pesado, nada forçado, entende? É isso que é a diferença que eu quero agora, daqui pra frente na minha vida, tá? De forma natural, saudável. Deixa a vida me levar, tá bom? Bom, gente, hora da janta por aqui. E hoje eu fiz a noite dos frios aqui pra gente na sexta-feira. Frios e quentes. Frios e petiscos, né? E aí, tô bebendo aqui coquinha. Ó. E vou comer queijos, tá bom? Vai ser o meu jantar de hoje. Bom dia, gente! Sábado por aqui, já comecei o dia nativo, levantei bem cedinho hoje. Hoje é final de semana, sábado, então estamos com o pedreiro aqui em casa. O moço vai vir montar as camas das crianças. E também eu tô arrumando as coisas que eu vou passar o final de semana lá no sítio dos meus pais. Tá chegando o feriado 7 de setembro, e aí a gente vai ficar o feriadão todo lá no sítio. Então eu tô arrumando as coisinhas pra levar e tudo mais, tá? Mas eu espero que vocês tenham gostado de ter passado essa semana comigo no Diário da Dieta, que inspire vocês, pensem naquilo que a gente conversou, tá bom? Que é muito importante. E é isso. Deixem um joinha, se inscrevam no canal e deixem seu comentário, que é muito importante pra mim, tá bom? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!